São 4:30 da manhã, estamos no restaurante O Faria, na cidade de Ribeira Grande, na Ilha de São Miguel, e há cerca de 50 anos que aqui se serve a sopa do Lavrador. Vamos entrar e vamos ver como é que é. Venham lá! Vamos até a cozinha, bora! Continuando o nosso roteiro gastronómico pelas ilhas do arquipélago dos Açores, hoje estamos na cidade de Ribeira Grande, na Ilha de São Miguel. E estamos precisamente na cozinha do restaurante O Faria. Este restaurante tem uma particularidade muito, muito própria, que é o facto de servir há cerca de 40 anos a chamada Sopa do Lavrador. A Sopa do Lavrador, há 40 anos atrás, era servida a todos aqueles lavradores que vinham ao domingo de manhã ao chamado Mercado das Vacas e que antes de irem à missa matinal passavam aqui pelo restaurante para comer esta sopa, que no fundo é uma sopa de cozinha. Os anos passaram e hoje em dia a Sopa do Lavrador continua a ser servida entre as 5 e as 7 da manhã neste restaurante, mas já não só apenas para os lavradores. Hoje em dia um público variado, que inclui turistas de vários quadrantes do mundo que por aqui passam, vêm todas as manhãs ao domingo experimentar esta deliciosa sopa. Eu convido a todos para que possam nos acompanhar juntamente com a equipa do restaurante Faria na confecção e preparação desta sopa do lavrador. Vamos então. Dona Ângela, diga-me uma coisa, então, quais são os passos que nós damos aqui para preparar esta sopa, sopa do lavrador no fundo? Quais são os passos que são precisos? O que é que fazem até... Para lavar-pimenta, 5 conchas, uma garrafa de batomate, 5 cebolas, um cabeça de alho, toda uma garrafa de azeite, toda uma garrafa de ouro e uma cabeça de alho. E os ingredientes, o que é que coloca lá? Carne, queijo, pulho, chouriço, pisão, sopa. E a batata, e a cenoura. Quantas horas aqui para a roda? Uma hora, mais ou menos. Às 5 da manhã a gente chega, mete o lume acender, a gente tira a mochila, o chouriço, o tisinho, a carne, e depois a gente pica, depois a gente para os pratos com os ossinhos para ir para a mesa. Às 20 para as 6 da manhã nós começamos a servir as primeiras refeições do dia, que é as sopas, e já temos os nossos primeiros clientes e nós vamos servir as sopinhas, está bem? Bom dia! Bom dia a todos, à equipe de espetáculo.